aqui com o Fernando Severino, que é do Parque Shopping. O Parque Shopping está sendo premiado pelo case da inauguração do Parque Shopping, não é isso, Fernando? Isso, perfeitamente. Para a gente é uma satisfação muito grande ter esse reconhecimento de uma associação do porte da DVB, né, que está dando reconhecimento logo na nossa primeira campanha, campanha em que nós nos apresentamos à cidade, que nós tivemos a oportunidade de apresentar o nosso produto à cidade e logo de primeira nós já fomos premiados. É uma satisfação muito grande para a gente. Eu estive hoje no Parque Shopping fazendo uma gravação e pude ver a movimentação que o shopping está tendo, também muito por conta dessa promoção dos 10 carros que estão sendo sorteados entre os clientes. Os clientes. A gente sempre busca impactar, né? Trazer algo que a cidade ainda não viu. Então, realmente, 10 carros é algo que a cidade ainda não tinha visto. Nós estudamos a viabilidade da proposta e conseguimos alcançar e impactar mais uma vez a cidade. Sendo um sucesso. É por isso que vocês estão recebendo essa premiação. Parabéns. Perfeitamente. Eu agradeço. Hoje, o Parque Shopping é um ponto de encontro para as famílias paraenses, com espaço para entretenimento e um mix de lojas diferenciado. Moderno e inovador, ele possui arquitetura de última geração e já se tornou um marco para a cidade de Belém. A Allianz se orgulha de estar presente em Belém com mais um shopping moderno, localizado no novo vetor de crescimento da cidade e que oferece a mais completa experiência de compra para os nossos clientes. A Status abraçou o projeto do Parque Shopping desde o início e hoje vemos que a decisão foi mais do que acertada. Com um público em torno de 40 mil pessoas dia, o Parque Shopping é um sucesso. Receber o prêmio Top de Marketing da DVB em apenas 7 meses de operação nos mostra que estamos na direção certa. Isso é fruto de um trabalho sério e competente. Sem a ajuda dos nossos lojistas que estão no dia a dia aqui na operação, nada disso estaria acontecendo. Eu agradeço em especial aos nossos empreendedores, a Status, a Aliança e a CCP, que nos apoiaram para fazer desse empreendimento o shopping da sua vida. Nós da Status Construções sempre acreditamos no potencial de Belém e da Augusto Montenegro. E hoje nós temos um shopping que tem mais de 40 mil visitas por dia. Parabéns a todos aqueles que fazem o sucesso do Parque Shopping Belém. Para nós lojistas do Parque Shopping, tão importante quanto ganhar o prêmio da DVB Pará é participar e acompanhar o crescimento de vendas dia a dia dele. Agradecemos aos empreendedores, agradecemos à administração do shopping por esse sucesso de vendas que é o Parque Shopping Belém. Eu quero agradecer em especial aos nossos lojistas, aos nossos empreendedores e a você que apostou e acreditou no nosso trabalho. Venha conferir aqui com a gente toda a beleza, todo o conforto que o Parque Shopping Belém tem. Um grande beijo. Um grande painel montado em frente ao shopping fazia a contagem regressiva para o dia e hora da inauguração. Para o cumprimento dos prazos, a rede de esforços teve que ser redobrada e o trabalho executado sob as chuvas rotineiras de Belém. Nada disso impediu que a sua inauguração fosse um grande sucesso, com a presença de autoridades e milhares de convidados. Outro desafio enfrentado pelo Parque Shopping foi o de abrir as portas em um período que concentra datas importantes para o varejo, como o Dia das Mães, Namorados, Verão e Dia dos Pais. Com essas datas comemorativas próximas à inauguração, o Parque Shopping aproveitou para trabalhar em todas as campanhas a sua imagem institucional. Com uma linguagem única e inteligente, a campanha de lançamento foi o vetor direto do crescimento de vendas e do constante incremento no fluxo de pessoas dentro do shopping. Tudo isso, brindado com um jingle contagiante, encantou as pessoas e conquistou a cidade. Parque Shopping, o shopping da sua vida. Programa
Clima Bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbev Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários. Está na ponta de seus dedos. Nazaré, conheça o novo Nazaré da Augusto Montenegro com magazine completo, a nova seção eletro e muito mais para você. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Parque Shopping, o shopping da sua vida. Tudo Casa, o tudo da construção, tá na Tudo Casa.